Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Jonas Tomazini. Senhor presidente, demais vereadores, quero cumprimentar aqui a imprensa, Leandro Adamati, José Teodoro, a quem nos acompanha também nessa noite. Vou abordar alguns assuntos aqui rapidamente, senhor presidente. Primeiro, eu quero fazer aqui dois reconhecimentos e deixar registrado aqui nessa casa que nós tivemos aí nos últimos 15 ou 20 dias duas situações de salvamento aqui de crianças engasgadas. Nós tivemos aqui o resgate voluntário através da socorrista a Renata Dani. Ela estava no posto de atendimento do resgate aqui no centro. Os pais, com uma criança também muito pequena, engasgada, levaram até o local e ela conseguiu fazer as manobras necessárias e assim encaminhar para o hospital, mas já com a criança fora de perigo. E também nós tivemos agora, nesse último fim de semana, o soldado Justino, do Corpo de Bombeiros, que através de uma ligação, enquanto uma guarnição se encaminhava até o local, a residência de um outro bebê de 2 meses, também conseguiu passar as instruções para que também fossem feitas as manobras necessárias, mesmo que por telefone, e isso também acabou ocasionando aí com o salvamento desse outro bebê de 2 meses. Isso só reforça, na verdade, a incidência de casos que a gente tem de engasgamentos e a importância que nós temos com relação à legislação que nós aprovamos nessa casa, para que quanto mais pessoas a gente possa ter treinadas nesse assunto, maior é a possibilidade de realizarmos salvamentos, sejam em bebês, em crianças ou até mesmo em pessoas adultas. Então eu quero deixar o meu reconhecimento, eu vou até pegar os nomes completos para depois nós fazermos ofícios aqui pela Câmara de Vereadores. Quero também, senhor presidente, relatar, eu ouvia hoje ao meio-dia na imprensa a entrevista da Marlice Meotti Miranda, que nossa colega, inclusive, de partido, que relatava a sua vitória na luta contra o coronavírus, depois de um tempo bastante extenso, inclusive, de internação em tratamento intensivo na UTI do Hospital de Garibaldi. Teve então alta primeiro da UTI e depois também aqui do Hospital São Carlos, e ela está nos acompanhando. Então eu quero deixar para Marlice o meu abraço, as minhas estimas de que as melhores sejam completas. Tem ainda alguma dorzinha de garganta, mas já está em casa tomando café. Então nós estamos todos aqui comemorando a sua recuperação, Marlice. Quero também, senhor presidente, então falar do requerimento 147, que eu vou pedir que você coloque em votação ao final da minha fala, onde o vereador signatário, após ouvir da casa, requer a Vossa Excelência que seja oficiado o Poder Executivo Municipal no seu setor competente para avaliar a possibilidade de adequar a Boca de Lobo, localizada na Rua Minas Gerais, próximo ao número 790, no bairro Bela Vista. O requerimento vai com foto, senhor presidente, da localização atual da Boca de Lobo e do que está ocasionando essa localização ou a sua ineficiência neste momento, que acaba então por alagar residências próximas aí, aonde está esse dispositivo que não está cumprindo o seu papel e assim então prejudicando os moradores da redondeza. Então, ao final da minha fala, eu peço que o senhor coloque em votação o requerimento número 147 de 2020. Por fim, senhor presidente, quero dizer também que nós recebemos uma demanda da população. O governo federal vem trabalhando em parceria com estados e municípios com relação à implementação de escolas cívico-militares.
Este é um assunto que a gente já tinha iniciado no começo do ano com a Assembleia Legislativa e com o Governo do Estado. Depois, claro, acabou aí em função da pandemia, os contatos acabaram ficando um pouco mais restritos e nós não conseguimos, então, dar a devida sequência. Retomamos esses contatos e entendemos que é uma possibilidade para o município de Farroupilha, é um assunto ainda que está no seu estágio extremamente inicial, então nós ainda temos toda uma elaboração para verificar primeiro se há condições de fazer a instalação de um equipamento desses aqui no município. Caso seja positivo, nós partiremos então para a segunda etapa, que é a questão de selecionar a entidade de ensino que poderia abrigar esse tipo, a escola cívico-militar. E depois tem toda uma série de regramentos, que é a conversa com a comunidade escolar, com todos os envolvidos, para que depois então se chegue a uma decisão. Então só quero registrar também que estamos trabalhando nesse assunto e vamos dar retorno aqui na casa nos próximos dias. Então, senhor presidente, encerro pedindo para que o senhor coloque em votação o requerimento 147/2020. Muito obrigado. Obrigado, Jonas Tomazini. Então nós colocamos em votação o requerimento 147, onde que o vereador solicita a possibilidade de adequar a boca de lobo localizada na rua Minas Gerais, próxima ao numeral 790, no bairro Bela Vista. Então, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Era isso? Foi concluído, né? Então, agora com a palavra o vereador Fabiano André Piccoli. Requerimento 143, de autoria do vereador Sidney Catafesta e minha, que já faz algum tempo que nós não falamos sobre a Corsã. Durante o ano passado, 2019, 2018, a Corsã esteve em voga nessa casa, com vários debates, e houve a mudança do gestor, mudança na equipe de engenharia. Então, nós queríamos deixar registrado, através do requerimento 143, um convite ao gestor da unidade, o senhor Elton Luiz Erzin, e também o engenheiro Bruno Mariotti, que venham a essa casa após passarmos por esse período que a casa não está recebendo convidados, para que explanem sobre o calendário de obras previstas para o município. Numa conversa na semana passada, nós ouvimos, colega Catafesta e eu, que nós temos mais de 40 milhões de reais liberados para serem investidos em Farroupilha, como, por exemplo, a construção de uma rede para a Vila Esperança, passando pelo Distrito Industrial de Monte Ibérico. Nós temos, só para termos uma ideia, algumas empresas que não têm água. A Tecnolaser é uma, o Volmar já perfurou diversos poços e todos deram seco, não conseguiu encontrar água. Então é uma grande conquista para a Farroupilha, assim como algumas outras melhorias nas redes atuais, a ampliação do armazenamento. Então, que eles possam vir e explicar e colocar para nós esse cronograma de obras. Também sobre a bandeira laranja, com muita alegria que nós recebemos então a alteração do que estava previsto para ser bandeira vermelha. E vem assim atender toda a demanda do município, da MESNE, que se organizou, das entidades. Se nós abrirmos o site do Pioneiro agora, nós temos mais de 2.800 vagas de trabalho foram fechadas no mês de maio em Caxias do Sul. Esse é o resultado de uma recessão que nós estamos vivendo e viveremos mais intensamente nos próximos meses. Nós temos que nos cuidar, temos que nos proteger as nossas famílias de forma consciente. Mas sabemos que se nós fecharmos as portas de todos os estabelecimentos, o número de desempregados irá crescer mais. E ali na frente, essa
difícil situação econômica que já vivemos, ela será exponenciada e todo mundo perde. Então, o segredo é nós continuarmos os cuidados necessários, cuidados impostos a todos nós, continuarmos ampliando os números de leito de UTI disponíveis e seguirmos a vida com todos os cuidados necessários. Também eu queria propor para o vereador Kiko Paese e todos os vereadores que fizeram requerimentos solicitando um semáforo na Marechal Deodoro com a 13 de outubro, que nós façamos um pedido de informação para o Executivo, reunindo todos esses requerimentos, para que nós possamos saber quais são os motivos que lá no passado impossibilitaram a colocação de uma sinaleira nesse trecho aí. Porque se lá no passado nós pedimos, inclusive, se eu não me engano, eu também fiz um requerimento e não foi atendido, agora o prefeito Pedroso é muito solícito, e aqui eu deixo meus parabéns a ele, que, e acredito que desse período que ele assumiu, é o primeiro acidente que acontece nesse trecho. Então, no primeiro acidente, ele vem a público e se compromete com a colocação de uma sinaleira. Segundo, então, que a gente faça um pedido de informação, talvez tenha havia uma análise técnica que impossibilitasse a colocação, mas para que a gente possa saber verdadeiramente o porquê não foi colocado e que agora está sendo colocado. Porque, vereador Kiko, não adianta nós chegarmos à tribuna e esbravejarmos, né, sem sabermos o porquê das coisas não aconteceram. E algumas coisas que não aconteceram no passado estão, para finalizar, senhor presidente, estão acontecendo. Incluído. Inclusive a poda de uma árvore na frente do seu... Fazia quantos anos que havia sido solicitado? E isso não é politicalha, vereador Kiko. Tá? Isso são coisas que se consegue ao longo do tempo. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Fabiano Piccoli. Então, eu já coloco em votação o requerimento, 140, o requerimento formulado pelo Fabiano André Piccoli e o vereador Sidney Catafesta. Então, os vereadores signatários, após ouvir da casa, requer que seja convidado o gestor da unidade de saneamento da Corsã, em Farroupilha, o senhor Elton Luiz Erzen, e o engenheiro senhor Bruno Fogliato Mariotti, para que venha a esta casa explanar sobre o calendário de obras previsto para o município de Farroupilha. Então, encaminhamento de votação à vereadora Maria da Glória Menegoto. Senhor presidente, senhores vereadores, imprensa, demais presentes, eu quero pedir para subscrever, se possível, esse requerimento, até porque eu fiz um trabalho muito forte e na época em que eu fui secretária de Desenvolvimento Social e Habitação, para que a Corsã pudesse fazer abertura de rede, de água, enfim, né, naquela localidade ali, onde passa pela Vila Esperança e também chega até a Greentech. Então, foi um trabalho bastante forte que a gente fez e creio que vai dar certo, né? Onde que a prefeitura entraria com as máquinas e a Corsã com o encanamento. Então, eu quero pedir, se não puder. Então, eu te agradeço, Fabiano, e vou subscrever para que a gente possa ouvir, sim, o pessoal da Corsã que tem a dizer. Obrigado. Então, colocamos em votação, só para entender que eu estava... E com a subscrição? Só subscrever. Tá. Então tá, então nós colocamos em votação o requerimento 143, encaminhado pelo vereador Fabiano Piccoli e Sidney Catafessa, e subscrito pela vereadora Maria da Glória Menegoto. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Peço uma questão de ordem agora. Eu vou ter que sair, tenho um compromisso, vou me ausentar. Então, eu gostaria de pedir a permissão dos senhores vereadores, se vocês me autorizam, aí eu vou me retirar. E,
Aí coloco em votação. Se os vereadores concordaram, então aprovado por todos. E convido agora o primeiro vice, né, o Jonas Tomazini, que toma a cadeira aqui para presidir a sessão dessa noite. Obrigado, vereador Jonas. Então, dando seguimento ao nosso pequeno expediente, coloco a palavra à disposição dos senhores vereadores. Senhor presidente. Com a palavra o vereador Arielson Árcego. Senhor presidente, senhores vereadores, eu queria fazer um requerimento e recebi, nesse final de semana, uma pessoa que me fez umas colocações e que realmente acontece isso lá no plantão da Unimed. E não, é um requerimento, não um pedido de informação, porque nós não podemos fazer um pedido de informação a uma empresa privada. Então, vou fazer como uma forma de requerimento, se os senhores vereadores acharem que devem aprovar. Se a Unimed achar que deve responder, responde. Infelizmente, eu não posso obrigar eles que respondam. Eu sei que um ex-vereador, o Antônio Chielli, uma vez fez esse pedido, veio a resposta, e o qual deve estar nos assistindo, gostaria inclusive de cumprimentá-lo. O vereador signatário, após ouvir da casa, requerem a Vossa Excelência que seja oficiada da Unimed Nordeste para que, se possível, informe. Motivo do atendimento para a realização de exames de raio-x se encerrar às 20h30, bem como esclareça qual o motivo que esse tipo de atendimento para a realização deste exame não fica disponível 24 horas por dia no pronto atendimento no município de Farroupilha. Aí nós solicitamos também o número de moradores de Farroupilha contribuintes, porque deve ter mudado muito daquela época até agora. E, inclusive, muitas pessoas falam no que arrecada a Unimed, de quantos farroupilhenses têm realmente o plano de saúde, e a gente fica ouvindo os números que daqui um pouco não são verdadeiros. Mas nós gostaríamos de ter isso, bem como que se pudesse informar a média dos últimos 3 meses do valor arrecadado com o pagamento do plano pelos associados de Farroupilha. Então, no final, senhor presidente, se puder colocar em votação o requerimento número 146. Então, isso é uma questão que o raio-x vai até 8h30. E aí vai para o São Carlos, ou vai para o São Carlos direto. E as pessoas acham que e é verdade que o pagamento é, quando a gente paga no final do mês ali, sempre, ou no início do mês, é um valor alto que se paga para a Unimed, e a gente não sabe quais são as despesas também. Mas enfim, obrigado ao vereador Pico. Na verdade, o que nós gostaríamos é de ter esta informação. E agradecer também pelas colocações, porque mais farroupilhenses, a não ser aquele que no sábado precisava do atendimento e não tinha. Então, se tem alguém com uma fratura ou algo assim, não tem o raio-x funcionando. Então, vai para o São Carlos. E nós achamos que, claro, que é melhor, vai lá no pronto atendimento, é atendido, já faz o raio-x lá, né? Mas gostaríamos de ter este esclarecimento para depois fazermos as nossas considerações. Gostaria de falar também, e não fiz requerimento, vou falar aqui, deixar, se o vereador, líder do governo puder anotar, Rua Augusto Cripa, no bairro 1º de Maio. Nós já tivemos carros engolidos pela tubulação. E vai acontecer de novo, já está acontecendo, o paralelepípedo já está baixando, e quando começa a baixar o paralelepípedo, pode contar que ali embaixo tem cano estourado. Então, vai dar problema de novo. Nós estamos avisando, porque os moradores queriam fazer uma manifestação, nós achamos melhor, ali nas proximidades do número 900, 800 até o 900, enfim, naquela quadra, é só dar uma olhada, porque, inclusive, quando fizeram o asfalto na rua de cima, eles não, vereador José Mar, não desobstruíram as bocas de lobo, e hoje a água, ao invés de ser captada ali naquela rua, ela vai para a rua de baixo. É mais uma grande quantidade de água, inclusive o vereador Jorge Sense já tinha se manifestado esses tempos atrás sobre esse assunto. E naquela época que nós nos manifestamos também, não fizeram nada e acabou dando aqueles problemas. Pessoas estão, até a pé a pessoa cai ali. Então, é um problema realmente que é visível que tem problema embaixo da rua. Nós sabemos que tem lugares que não tem como ver.
Na frente da Rádio Espaço, por exemplo, os paralipípedos estavam tudo reto e embaixo estava tudo oco. Eu não sei como é que passava ônibus e carros sem cair aquilo, mas na época estava oco embaixo. É, então, é um cuidado que tem que se tomar. Questão das sinaleiras. Eu falei na imprensa sobre a Rua 13 de Outubro e a Marechal Deodoro, isso na semana passada, que foi falado sobre algumas sinaleiras, por exemplo, a sinaleira de Santa Rita, que fica alguns dias sem arrumar. Tem que ter um pouco de material guardado para fazer a manutenção. As sinaleiras de Farroupilha, quando era uma lâmpada só, ela queimava quando chovia. Nós trocamos tudo por LED. Estas lâmpadas que tem dentro, queimava uma, não tinha problema mais nenhum. Eu não sei por que foi trocada as sinaleiras, porque falo em sinaleira inteligente. Essas de Farroupilha tem que mandar para aula de novo, porque não tem nada de inteligência. Quando chega dois, três carros que para um, e aí... Daí a sinaleira devia abrir se não tem ninguém no outro lado, se ela é inteligente. Mas essas de Farroupilha, pode me dizer, mas não tem nada de inteligente. O que tem de inteligente é o cara que vendeu e que vai receber. Esse é inteligente. Então, essa é uma das... E todas as colocações que nós fizemos aqui, vereador Kiko, eu tinha anotado para falar exatamente o que o senhor falou da questão da sinaleira. Porque todos nós falamos da sinaleira, eles nunca fizeram. Quando foi para a imprensa, eles fizeram. Aí quando a gente vai na rádio falar, acho que é porque é oposição. Não, tem que ir lá na rádio mesmo. Se não for na rádio, não sai. Não é feito. Então, é uma das constatações que se fez, sabe por quê? Porque dois ou três lugares que eram pedidos sinaleiras, ou que eles acharam que tinha que colocar, eles colocaram. Mas nesse lugar que os vereadores pediram, por incrível que pareça, foi o lugar que ficou sem. Foi o lugar que ficou sem. E não estou falando se é o Pedroso, se era o Clayton, mas é, enfim, é essa administração. E aí eu vou dar mais um lugar. Pedro Antonello, no bairro 1º de Maio, agora eu não lembro qual é que é, Antônio Saquê, talvez, ou... enfim, aquela que quando tu estás entrando no bairro 1º de Maio tem que parar, ali tem que colocar uma sinaleira. Nós já pedimos uma sinaleira, inclusive pauta aqui dos vereadores por um dia, lá na rua Paulo Broilo com a rua Tiradentes. Então essas aí deviam ser estudadas também. Outra questão, e agora está terminando meu tempo, mas eu vou só dar uma pincelada. Vamos começar a cuidar dos prédios públicos. O Balneário Santa Rita foi invadido de novo. Falaram em mil coisas que iam fazer lá no Balneário Santa Rita, quando tinha aqui o vereador também, o vereador Tiago, né, o Tiago Ilha, e o jardim, não sei do que, vão contar as plantas, e não fizeram nada, gente. Isso aí está um negócio esquecido. Fazem uma grandiosidade, uma monstruosidade num programa, num projeto, e na verdade não sai é nada, nada vezes nada, igual a nada. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Arielson Árcego. Eu coloco em votação, então, o requerimento número 146 de 2020, que já foi lido pelo vereador Arielson, então, encaminhando para a Unimed Nordeste para prestar informações para essa casa legislativa, caso seja possível. Então, os vereadores que estão de acordo, permaneçam como estão. Encaminhamento de votação, vereador Fabiano Piccoli. Obrigado, senhor presidente. E além do raio-x, nós temos a questão da ecografia, que às vezes há alguma lesão e que não é de osso, mas sim de ligamento, e que aí o raio-x não pega. E eu, quando há 5 anos atrás me lesionei e precisava de uma ecografia, fui de ambulância para o São Carlos e eu questionei os profissionais que me atenderam. E é uma questão econômica, vereador Arielson. Provavelmente essa que virá, foi o que me foi dito aquela vez, porque o número de pacientes é menor, teoricamente, à noite, e como São Carlos tem esse serviço de raio-x, há feito o convênio. Eu acho que o raio-x no São Carlos é uma terceirizada que presta esse serviço, né? Uhum. E presta o serviço para a Unimed também. Então é uma questão... pelo menos que foi respondido para mim naquele momento, é econômica, e se for possível, acrescentar então os serviços de ecografia, já que a gente vai fazer a solicitação, que seja raio-x e ecografia. Obrigado, senhor presidente.
Coloco em votação, então, o requerimento número 146/2020, acrescentando... Encaminhamento, senhor presidente. Encaminhamento de votação, vereador Arielson Árcego. Eu vou ocupar o mesmo espaço lá que eu tinha posto para o vereador Piccoli, até porque é rápido. Na verdade, vereador Piccoli, nós temos que deixar bem claro aqui, para que a população não entenda diferente, e nem a Unimed, nós não estamos dizendo que não foi atendido, porque, na verdade, foi atendido no Hospital São Carlos. Ou quem vai lá na Unimed acaba sendo transferido para o Hospital São Carlos. Então, eu não quero que fique aqui dizendo que não houve o atendimento. Houve o atendimento, mas o que nós estamos pedindo é se há condição de deixar aberto lá, então, agora, inclusive, com a ecografia, né? Então, acho que deve, sim, ser colocado no ofício, né, que vai ser direcionado à Unimed. E agradecemos e concordamos com as colocações. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Arielson Árcego. Então, coloco em votação o requerimento 146/2020, acrescentando na primeira solicitação, além de raio-x, a ecografia. Os vereadores que estão de acordo... encaminhamento, doutora. Já foi. Depois no seu espaço. Os vereadores que estão de acordo, permaneçam como estão, subscrito pelas bancadas do Progressistas, é isso? PSD, PSB, PDT, acho que todas as bancadas, então. Rede Glória também? Sim? Então está bem. Aprovado o requerimento 146/2020 com a subscrição de todas as bancadas. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, vereador Sandro Trevisan. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, público ainda presente aqui, Leandro TV Serra, sempre nos acompanhando. Utilizar 5 minutos, se o vereador até quiser colocar o meu tempo, pode ser, não vou utilizar todo ele mesmo, né, então. E daí, fazer um comentário a respeito ali do nosso Santa Rita. Quando eu falo de Santa Rita, eu já me vem à cabeça uma das falas que eu tive com o prefeito, em que naquele momento o prefeito queria fazer, então, em função dos prédios que são hoje alugados, fazer uma chamada pública lá para aquele local. E a empresa que fosse vencedora da chamada pública fosse construir atrás da onde a gente tem hoje a nossa prefeitura aí, iria construir um prédio de 14 andares com tudo que tem direito, shopping center, cancha de golfe, heliporto, sei lá. Então, acho que é, na verdade, por causa disso que a gente tem esse tipo de conservação do que é o patrimônio público aqui de Farroupilha. Desculpa, mas é uma maneira do nosso anterior gestor, estou falando do antigo prefeito, de pensar em um mundo que eu acredito que não é o mundo real em que nós vivemos. Que vão falar a verdade, uma empresa privada vai chegar lá no Santa Rita, pegar do jeito que está, e eu quero aproveitar isso por 10, 15, 20 anos e vou construir agora, de contrapartida, um prédio de 14 andares atrás. Não, né? Sei lá, acho meio estranho isso. Segundo, falar a respeito que a gente vem falando, a respeito do Covid, pegar o gancho do Jonas, ontem mesmo passou no Fantástico um professor bem amigo meu aqui, a gente trabalhamos anos juntos, e passando Fantástico, ele se reencontrando com o filho dele. Ele ficou um tempo aqui em Caxias, e daí então ele teve câncer, e daí, função do câncer que ele teve no esôfago, ao final de um tratamento que ele fez, ele pegou Covid e ficou no hospital. Então, afirmar aquilo que a gente sempre vem falando, de que tem que sim manter tudo aberto, mas tem que ter um respeito pelo que estamos passando. Precisa ter um respeito. E eu tive que fazer uma viagem, e o que me chamou a atenção ontem, então, já que não utilizamos nosso espaço hoje na tribuna, então utilizamos 5 minutos para falar um pouco a respeito desses assuntos, que são, de certa forma, de maneira mais generalizada, com os nossos vem e vai do governador, colocando bandeira de um tipo, bandeira de outro, mas o engraçado é que eu tive que fazer uma viagem, fui aí quando cheguei logo ali em Torres, né? Nossos amigos pedágios, e daí estava falando com o meu primo também, que é caminhoneiro. Cara, é lockdown, é não sei o quê, bandeira da cor que for, os pedágios estão todos eles funcionando. Os caminhoneiros, segundo meu primo, assim, uma revolta absurda, porque tudo para. E esses pedágios, na verdade, me parece que são alguma coisa de extrema necessidade para a sociedade ficar aberto, né? Com bastante ironia nesse momento, né?
qual é a necessidade de hospedagem estarem abertos nesse momento. E daí passei lá. Outro fato extremamente importante, que além de estar aberto, com uma fila gigante, uma coisa que não necessariamente deveria estar, poderia estar fechado, sim, porque esses caras não têm a necessidade. Hoje a gente estava escutando sobre assuntos de várias pessoas, de várias famílias, de várias empresas, ou de gente que tem MEI e precisaria de um aporte do... Precisaria um aporte da prefeitura, né, Glória? Precisariam desse aporte e a prefeitura não sabe como dar. No mesmo instante, os caras, que nem os caras do pedágio, os concessionários que têm dinheiro, têm muito dinheiro, ficam abertas para arrecadar. Então, eu estou passando agora aqui nesse momento a indignação desse pessoal que andou fazendo contato, dizendo da indignação dele, tudo fechado, fecha tudo, fecha as empresas, fecha comércio, fecha restaurante, pedágiozinho continuando. Ah, e detalhe, com uma fila gigantesca, né? Vários outros lugares podendo ser aberto, uma fila gigantesca que acelera o movimento aí. Então tem aquela troca de dinheiro, continua aquela troca de dinheiro com quem está pagando. Então tu entrega o dinheiro, ele te devolve, tu não tem tempo, fiquei um pouco longe do gel, tu não tem tempo de fazer higiene, porque o cara de trás já começa a buzinar, senão tranca tudo, trava, vira aquele sistema infernal que a gente já conhece nos pedágios. Então, só para fazer esse relato, em função do que eu tive que ver quando eu estava me deslocando para lá, e dizer que é brincadeira. Analise, senhor governador, por favor, que analise realmente quem deve fechar e quem deve ficar aberto. Eu acho que essa análise tem que ser feita da maneira correta. Esses pedágios podem sim fechar um pouco. Eles têm como sustentar os funcionários deles e não vai precisar se reparar as rodovias que eles cuidam agora por um mês, dois meses, três meses. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Sandro Trevisan. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Passa a palavra para o vereador Jorge Sense, que havia solicitado. Senhor presidente, colegas vereadores, apenas para pegar um gancho das falas que aconteceram e até da rua Augusto Cripa, vereador Arias, que o senhor citou agora, eu fiz um requerimento junto à Secretaria de Obras no dia 8 de junho, agora, aonde solicitei uma melhoria de 4 quadras entre as ruas Carlos Alberto Rovati e Santiago. São 4 quadras e acredito que esta solicitação e essa demanda, ela está bem na rua Santiago ali, na divisa, né? E ela contempla... entre as ruas Carlos Alberto Rovati e Santiago. São 4 quadras, na verdade. 4 quadras da rua que... Augusto Cripa. Uma outra questão também referente à colocação dos semáforos ali, que foi levantado, tem requerimento em si, e vou levantar uma sugestão do Pablo Barrete, né, e ver da possibilidade, se possível, colocar uma sinaleira sonora para os deficientes visuais. Uma solicitação que ele me encaminhou agora, então eu já repasso para o governo em si ver se existe essa possibilidade. E ela é importante. E também seja crescido no requerimento com o entendimento dos colegas vereadores. Falando em pandemia, falando em nos precavermos, né? A gente sabe que tem algumas categorias que nós temos que dar os parabéns, né? Uma delas são os profissionais de saúde, que estão ali na linha de frente, né? Sem medir esforços para atender e fazer os encaminhamentos necessários para as pessoas que ali possam estar acometidas do vírus. Também temos que fazer uma saudação muito, muito especial também para os profissionais das farmácias, dos mercados. Mas nós temos que olhar uma categoria que, além dessas, também fez o seu papel e não parou, que é a categoria dos caminhoneiros. O
Os caminhoneiros não mediram esforços e não pararam. É uma categoria que também deve ser incluída e referenciada neste momento de pandemia. Seria isso, senhor presidente, e com a minha solicitação da inclusão no requerimento, peço a aprovação dos colegas e quero ceder uma parte ao vereador José Mário Belaver. Uma parte ao vereador José Mário Belaver. Obrigado, vereador Jorge. Também, pegando esse gancho, vereador Jorge, gostaríamos de deixar registrado outra categoria que não parou e continua com qualquer tempo, são os nossos queridos agricultores. Se você pode ver que não tem tempo ruim, não tem epidemia, que eles continuam trabalhando e não usando máscara, vereador Tadeu. Então, claro que estão lá no meio das lavouras, mas estão trabalhando sem olhar o que pode ser causado. Então, essa categoria também nós temos que ter o reconhecimento do que eles estão fazendo pela agricultura do nosso município e da região. Obrigado pela parte, vereador. Parabéns, Mário, pela colocação. E, sem dúvida nenhuma, o setor primário, o setor agrícola, ele é fundamental e temos também que parabenizar. Parabéns pela tua colocação e me somo a ela. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereadores Jorge Sense e José Mário Belaver. Eu vou apenas, então, consultar os senhores vereadores com relação à anuência de vocês para que nós possamos acrescentar na redação do requerimento 148 de 2020 essa solicitação que faz o vereador Jorge Sense para que nós vejamos, então, da possibilidade, o Executivo veja da possibilidade da inclusão, quando da instalação das sinaleiras que são solicitadas, também do semáforo sonoro, né? Que é principalmente para os deficientes visuais. Os senhores vereadores que concordam com esse acréscimo, permaneçam como estão. Então, nós vamos acrescentar no ofício da Câmara de Vereadores, estou pedindo aqui para o secretário executivo, no requerimento número 148 de 2020. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. A palavra está com a vereadora Maria da Glória Menegoto. Senhores vereadores, eu ia pegar um gancho aí do vereador Sandro e também depois viu o Sense, mas realmente a categoria que não parou até hoje e que nunca teve nenhum auxílio, ninguém pensou em nada, foi a dos caminhoneiros, né? É uma categoria que nós precisamos. Eu diria assim, o mundo precisa, né? Porque tudo é transportado, tudo tem necessidade. E eu acho que nós poderíamos aqui também, na próxima sessão, fazer um pedido, fazer um requerimento, não sei, para que suspendesse a cobrança de tarifas em todas as rodovias, por um prazo dos caminhoneiros, né? Por um prazo aí, sei lá, de alguns meses, ou até mesmo até o fim da calamidade. Moção de apelo. É uma moção de apelo, isso, exatamente. O vereador Arielson me ajudou aqui. Uma moção de apelo, acho que nós vamos fazer na semana que vem, e nesse ponto, né? Porque o Brasil é um país que transporta e se movimenta por estradas, né? E o custo dos pedágios é bastante elevado. Então, com o impacto dos fretes, que eles acabam pagando também, né? E quem paga somos nós, os fretes. Então, eu acho que é importante que a gente faça isso. A partir de agora, semana que vem, então, fazer essa moção de apelo. Eu vou pedir para que, então, providencie e nós todos podemos assinar, porque os caminhoneiros, realmente, a gente nunca pensou neles, né? E eu ouvi ontem também algumas pessoas me falando, e agora ouvindo os dois vereadores falando aqui, me veio essa ideia. Então era isso, senhor presidente. Obrigado. Muito obrigado, vereadora.
A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Está inscrita a vereadora doutora Eleonora Broilo. Boa noite, presidente, vice-presidente Tomazini, que está agora no lugar do presidente, né? Colegas vereadores, colega vereadora, Leandro Adamati, TV Serra, nossos colaboradores aqui da Câmara. Bom, a primeira coisa, eu quero saudar muito carinhosamente a nossa colega Marli Simeotti e dizer para ela que nós ficamos muito preocupados quando do acometimento dela pelo Covid. E que, ao mesmo tempo, agora estamos muito, muito, muito felizes com a pronta recuperação. Marlice, nós estamos contigo e logo, logo vamos estar tomando um café juntos. Bom, naquela hora do requerimento do vereador Arielson, eu quis pedir a palavra porque eu queria sugerir que o nome fosse Serviço de Rádio Imagem. Nós não precisamos separar Serviço de Radiologia, Serviço de Ecografia, quando nós podemos dizer Serviço de Rádio Imagem. Contudo, eu queria deixar duas questões aqui. A primeira, como faz muito tempo que eu não faço plantão mais em lugar nenhum, tá? Eu realmente não sei se lá no PA da Unimed nós contamos com tomógrafo. Não sei dizer para vocês. Mas se nós não contamos com tomógrafo, de qualquer maneira, vai ser feito as tomografias necessárias no São Carlos. Eu acho que não tem, mas não vou afirmar porque não tenho certeza. Quanto ao serviço de ecografia, no São Carlos, à noite, também é um sistema de sobreaviso. Não existe lá um ecografista esperando para fazer. Então, como é um serviço que cuja demanda não é tão intensa quanto o raio-x, por exemplo, eu acho que é um pouco mais complicado de termos um serviço que tenha ecografia também. O máximo que pode acontecer é ter um serviço também de sobreaviso, como é o caso de São Carlos. Bem, graças a Deus, a nossa bandeira é laranja. Nós podemos trabalhar todos com dignidade, manter a nossa dignidade de trabalho. E quanto a isso, eu quero dizer o seguinte para vocês. Eu tenho assistido todas as lives possíveis, imagináveis, a respeito do Covid. E a essa altura do campeonato, não é uma opção não trabalhar. Trabalhar, a gente tem que ir, não adianta. Mas aqueles, eu torno a dizer, quem não tem o que fazer na rua, não tem conta para pagar, não tem nada para fazer, não vai trabalhar, fica em casa. Essa história de dizer que em casa a gente pega, isso está aprovado. E é só assistir as últimas lives sobre o Covid. Não é verdade. Nós não pegamos em casa. Em casa é o local mais seguro que nós temos para ficar. Mas, como eu disse, trabalhar,
Não trabalhar não é uma opção. Nós temos que trabalhar. Manter o comércio aberto é imprescindível. E era isso. Eu só queria pegar o gancho do vereador José Mário a respeito da agricultura e dizer que sim, os agricultores estão, nunca pararam, estão mantendo o seu serviço. Eu canso de atender no consultório as pessoas, os agricultores dizendo, doutor, a gente veio a consulta bem rápido, porque nós estamos em pleno corte disso, safra daquilo, não sei o quê. Então, eles não pararam. E é graças a isso que nós vamos ter ainda alimentos. Então, parabéns também aos agricultores e a todas as outras profissões nomeadas aqui. Boa noite. Obrigado, vereadora Eleonora. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Sidney Catafesta. Senhor presidente, eu vou aqui primeiro cumprimentar os internautas que estão assistindo e também estão dando sugestões de melhoria na casa, na questão de divulgação dos trabalhos com novas filmadoras. Isso é importante que a mesa possa, ali na frente, tratar desse assunto e ver a possibilidade. Todavia, em 2014, quando implantamos a divulgação dos trabalhos via internet, foi um avanço, né? Foi um avanço. E está aí funcionando e quero cumprimentar todos que estão assistindo, cumprimentar o Leonardo Vilas Boas, meu pré-candidato a vereador, e os demais, o Pablo, todos que estão online. Falando ali da questão do Balneário do Santa Rita, que no passado foi um espaço maravilhoso dessa cidade, de alegria, de lazer, e que por muito tempo ficou e continua sendo o legítimo abandono do parque público, do bem público, o qual foi instituído por lei uma reserva ecológica. Passei semana passada lá, tem um vídeo, não postei na internet, porque eu tenho vergonha daquele lugar. Vergonha daquele lugar que um dia foi um cartão postal. Aí se torna uma reserva ecológica. Para quê? Para nada. Para nada. Um espaço maravilhoso que Farroupilha tanto precisa. Para o lazer, para o encontro das famílias. Hoje é uma reserva, hein? Foi defendido na casa que é uma reserva ecológica. Uma vergonha. Estava recordando, senhor presidente, em 2009, quando estava eu de vereador, na outra casa legislativa, aprovamos um requerimento de minha autoria e os demais vereadores na época, Glória, Lino, Mário, que estão aqui hoje, e o Kiko. Aprovamos esse requerimento, que era então para a família Rosler. Agradecer aqui e registrar o Dr. João e também o Dr. Edson. O assunto era os equipamentos do Hospital Cibele, que por muito tempo auxiliou Farroupilha e que faz falta. Dr. João, junto com o Dr. Edson, fez então a doação naquele momento e eu, na época, na juventude do Progressista, liderei a manutenção e o conserto e entregamos para o Hospital São Carlos. Hoje, então, marcou esse período e apareceu na minha rede social. Eu quero aqui, mais uma vez, agradecer que até hoje o hospital utiliza os porta-soro, as mesas de apoio, as camas. O Rotary também utiliza, porque doamos lá para eles fazerem toda a destinação, os cuidados e a manutenção e o apoio às pessoas que precisam. Então, marcou um momento lá do início do meu trabalho, que este ano vai encerrar 3 mandatos, e eu quero me despedir dessa casa, deixando sim marcas de trabalho, que é o nosso mandato desde 2009 até o final deste ano 2020, quando se encerra então o meu ciclo de vereador nesta casa, nesta querida cidade chamada Farroupilha. Mas eu tenho certeza que outros virão, e seguirão os trabalhos. Nosso partido hoje
concluímos 23 pré-candidatos, que é uma alegria. Quero agradecer cada um que colocou seu nome à disposição para uma eleição difícil que vamos ter ali na frente, diferente de todas as eleições que qualquer parlamento e qualquer município ou estado ou país já teve. É uma eleição que o vírus vai estar do lado, mas que a democracia vai estar lutando e que as ideias da mudança, a ideia de uma cidade melhor, vai estar ao alcance da comunidade. E cada um vai analisar, né? Isso é de fato, que cada um faça o seu análise e o melhor projeto que possa ser o vencedor. Então, presidente, eu registro a indignação de um espaço maravilhoso que por muito tempo serviu para uma família que também contribuiu naquele período e que agora está lá abandonado, que se chama o Balneário do Santa Rita. Lamentável, triste realidade. Obrigado, vereador Catafesta. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Kiko Paese. Obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, imprensa, Leandro, funcionários da casa, mais pessoas que nos assistem. Rapidamente eu vou dizer que sobre os pedágios que falaram, Sandro, eu acho que dificilmente o governo consegue mandar fechar. Isso é por empresa terceirizada e coisa, tem contrato. E eu me lembro que aconteceu em alguns lugares, que depois entraram na justiça e acabaram ganhando uma fortuna. Né? Então, é bastante complicado. Né? É bastante complicado. Foi aprovado aqui recentemente, então, aquele projeto do vereador Arielson com o PMDB, lá da Unimed, né? Até o PP subscreveu. Requerimento, desculpe, tá? Eu acho que, mesmo sendo aprovado, eu acho que eu concordo até com a doutora Leonora, de colocar lá imagens, né? Só trocar as coisas, né? Mesmo se foi aprovado, acho que não tem problema de, se assim seus proponentes concordarem, claro, né? Vou falar agora com mais calma, bem rapidinho também, sobre a sinaleira aí da 3 de outubro. Tá? Ela pega preferencial, a Marechal Teodoro, aqui na 3 de maio, e vai até no viaduto lá embaixo. Não é não? Ela iria, no caso. Chega na 3 de outubro, ela tranca. Então é bastante complicado, gente. Precisa uma sinaleira. E eu acho que quando se faz um asfalto na cidade, e esse asfalto tinha que ser feito mesmo, até bem antes de setembro que foi feito, mas tem que observar, né, qual é o problema que vai causar. Além dos benefícios, os problemas que vai trazer. E esse é um problema. É a mesma coisa, a gente faz um asfalto no interior, tá? E na administração passada também aconteceu, um asfalto que foram feitos, e hoje eles estão pedindo, não é quebra-mola, David, como é que é o nome? É isso aí, tá? Então, tem que prever essa situação, gente, né? Por exemplo, eu vou fazer um requerimento a semana que vem, tá? Na Barão do Rio Branco, que da 3 de outubro até o viaduto, tem em torno de 500 metros, 400, 500 metros. Depois da sinaleira, os caras descem aí a 1000. Nada em cima, não é subida não, porque tem a sinaleira lá embaixo, né? Então é subida. Mas vou dizer uma coisa, se vocês foram lá tomar um café comigo e ficar olhando, tem hora lá que passa caro lá 80, 100 por hora. Né? E não adianta, o pessoal não obedece a sinalização. Não obedece. Então nós temos que ter esse cuidado. O vereador falou antes aí, para salvar vidas, para o pessoal não se machucarem. Né? Não adianta. É que nem na pandemia. 95% respeita as regras e 5% não respeita e cai tudo no mesmo valor. Né? Então não é nenhuma crítica, sobe a árvore, vereador Piccoli. Não é na frente da minha casa, é no outro lado da rua. Tá? Inclusive o Getúlio me autorizou de citar o nome dele aqui na câmara, eu mostrei as fotos aqui, ó, né? Os caminhão e ônibus batendo nos galhos. Né? Ele ligou para a prefeitura e não teve solução. Aí ele me procurou. Aí eu liguei para a prefeitura, me pediram para bater uma foto e mandar para ele, sem problema, mandei a foto. Ah não, não mandei. Porque ele disse que tinha que preencher um questionário lá, saiu, que eu digo, não, para aí. Aí é brincadeira. Se fosse uma área particular que quisesse podar, bom, aí é diferente. Agora, é no passeio público, causando sérios problemas. Né?
Aí logo em seguida, depois, no dia seguinte, veio uma moça lá, que deve ser uma fiscal, e de tarde cortaram a árvore. Então não é porque o Kiko foi atendido, o vereador foi atendido para podar uma árvore, Fabiano. Né? Eu fiz uma obrigação de coisa. Outra coisa que foi feita, eu fiz um requerimento aqui, mostrei as imagens aqui, ó. É pouco custo, é pouco custo. Vamos manter o que nós temos. Patrimônio histórico em Farroupilha, gente. Quando foi feito a Júlio de Castilho, está lá na Praça Flores da Cunha. Aquele trator, Bela Ver. Que não veio do governo do estado, ele foi para o município, Flores da Cunha, que assinou a emancipação de Farroupilha. E aquela praça tem esse nome. O que está apodrecendo no tempo? Talvez, eu boto aqui, bato no meu peito. Talvez a administração antes de Cláudio e Pedroso, talvez nós já devia ter feito alguma coisa para preservar. Nós fizemos. Mas nunca é tarde para preservar as coisas. Vão lá e dão uma olhada naquilo lá, aquilo lá é uma vergonha no centro da cidade, gente. Tanto o tratorzinho que está lá, como aquela parte do telhado. É, então é complicado, gente. É complicado. Quando a gente aqui levanta a voz um pouquinho, e eu não eu levanto a voz, não é para ofender ninguém. Eu não tenho inimizade com ninguém. Hoje de manhã, 8:30 da manhã, eu estava no gabinete do prefeito falando com o Pedroso. 8:30 da manhã. Fui bem recebido. Só não vai atender o pedido de ser vereador, porque a lei eleitoral não permite. Concluindo, senhor vereador? Concluindo. Então eu não tenho briga com nenhum político, com nenhum político, com nenhum partido. Tá? Quando a gente fala aqui, é pedido da comunidade. Então, Piculi, não é nada contra você, não é nada contra o Pedroso, não é nada contra ninguém. É quem está da administração. E a administração que está hoje aí está 7,5. 7 anos e meio. Obrigado. Obrigado, vereador Kiko Paese. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, vereador Tadeu Salib dos Santos. Permita-me máscara por duas razões. Pela idade já não se enxerga muito com os óculos embaçados, aí não se enxerga nada. Cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentando hoje, assumindo a presidência desta casa. Quero cumprimentar também aos colegas vereadores, vereadoras e também ao Leandro Adamati, TV Serra, que leva todas as nossas falas semanalmente à comunidade farroupilhense. Eu ouvi hoje aqui vários discursos, até avaliando o comportamento do governo do estado, que é inadmissível a forma como ele conduz o controle dessas cores de bandeiras, as quais coloca-se pessoas numa situação extremamente difícil. No dia de ontem, falando com uma pessoa empresária, olha, a gente fica sem palavras quando nos perguntam, e a partir de terça-feira, o que vai acontecer? E a nossa resposta, não sei. Infelizmente, a gente está numa situação da qual a gente responde, não sei. Como se nós tivéssemos que ter a resposta na ponta da língua. Mas, infelizmente, aí, quando nos questionam a respeito disto, e a gente responder, não sabemos ainda, teremos que aguardar. A qual se referiu bem, até terça-feira nós estaremos trabalhando. A partir de terça, dependendo da bandeira do estado, nós fecharemos em definitivo até que não se tenha mais cor de bandeira
não definida, causando para nós um estrago muito maior do que aquele que já foi causado pela pandemia, que é a indefinição de critérios que nos dê uma noção do que vai acontecer. Bem, quero dizer de que, ao invés de ontem poder dar uma resposta, eu tive que ser acolhido por essa empresária, por dizer do trauma que nós, imaginando que temos algum poder de opinião, mas que neste momento nós não tínhamos nada a dizer, a não ser, acredite em ti, nas tuas decisões, e parabéns por ainda manter condições dos teus trabalhadores ainda terem a oportunidade da tua reserva ser aplicada em função deles. Agora, eu queria me referir aos patrimônios do nosso município. Nós estamos nos referindo ao Santa Rita, mas nós temos um outro lugar que logo, logo aí na frente é um cartão postal de Farroupilha, em pleno centro de Farroupilha, e que está dependendo também do olhar do nosso poder público. O Parque dos Pinheiros tem aquele restaurante que é um verdadeiro luxo, porém já se passou muito tempo sem manutenção. E ele é locado a terceiros. Só que os terceiros não têm o poder de fazer as devidas reformas para que aquilo não se torne um futuro balneário Santa Rita. Porque, e além do Parque dos Pinheiros, muitas coisas virão à tona ainda. Porque estamos num prazo muito curto para iniciar a campanha eleitoral. Muitas soluções aparecerão, muitas ideias aparecerão, mas não esqueçam do que foi a campanha do Estado e o resultado que está o Estado aí. Então, comecem a observar o que ainda não desmoronou, mas está prestes a desmoronar. Muito obrigado, TV Serra. E sugestões, por favor, contatem o seu vereador ou qualquer vereador da nossa casa para que a gente possa aqui dizer algumas verdades, porque a coisa está pior do que a gente imagina. Uma boa noite a todos. Espaço de liderança, então, para a vereadora Maria da Glória Menegoto. Bom, senhor presidente, eu não poderia começar a falar de futuras campanhas eleitorais, mas primeiro eu quero falar desse vírus, que é muito agressivo, muito mesmo, e quero aqui, e pelo que eu notei, a dona Marlice, Ana Meotti, ela deve estar ouvindo nós, e eu a conheço bem, e quero dar um abraço nela, porque eu vi ela com muita atenção hoje pelo meio-dia, e sei o quanto ela sofreu, porque imagina só, quando você acaba tendo esse vírus, né? E que é um vírus super agressivo mesmo, né? E ela disse que a surpresa dela foi ter voltado, né, para a sua casa. Então, além delas, também alguns familiares também foram diagnosticados com a doença. Então, Marlice, receba o meu abraço, tá? E que realmente que Deus te dê muita saúde, porque você merece, uma pessoa maravilhosa. Eu te ouvi bastante hoje, meio-dia.
receba o meu abraço, Marlice. E dizer que também aqueles equipamentos que foram doados pelo vereador Catafesta, no São Carlos, eu também tive a oportunidade de fazer algumas doações que eu recebi da família Rosler no Hospital São Carlos. E foi muitos equipamentos, mas muitos equipamentos mesmo, que o seu pai da Renata me chamou quando eu era secretário da Saúde ainda. Me chamou lá e ele me disse assim, ó, esses equipamentos estão aqui, coisas maravilhosas daquele hospital que era grandioso mesmo, do Cibele. Então, parabéns à família Rose. Parabéns mesmo, porque eles deixaram tudo arrumadinho, limpinhos, e depois fizeram a doação no Hospital São Carlos. Tenho certeza que está ajudando muitas famílias. E dizer também que uma outra coisa que eu gostaria de colocar é sobre as sinaleiras. Eu acho que daqui mais algum tempo o nosso município vai ter mais sinaleira do que ruas. Por quê? Por quê? Porque não tem uma educação no trânsito. Nós também temos que entender isso. Não adianta a gente querer só botar sinaleira. Veja que essa rua 3 de outubro ali, com a Marechal Deodoro da Fonseca, eu passo todos os dias ali. Passo todos os dias. E também me preocupo, sim, e também sábado já ouvi o acidente que deu, imediatamente a gente ouviu. Mas veja bem, nossa, não é tão difícil. É só parar e observar em vários lugares. Então nós teríamos que colocar sinaleira em tudo quanto é rua. Educação no trânsito. E por isso que eu sou contra diminuir a pontuação da carteira de motorista. Sou contra. Deveria, quer dizer, aumentar a pontuação. Deveria diminuir. Porque mortes acontecem exatamente por isso. Quantas mortes que acontecem porque a gente não se educa no trânsito. E quando eu falo isso, não é só os motoristas, não. É as pessoas também. Por quê? Porque muitas vezes tu está dirigindo e as pessoas, porque tem uma faixa ali, já vão atravessando, nem olham para o lado. Já vão atravessando, tem que ter cuidado, gente. Até uma sinaleira aberta para a gente e eles atravessam, né? Ali na rodoviária velha ali, nossa, é direto. Então, eu acho que a gente também tem que sinalizar isso, para que as pessoas se cuidem, para que nós, motoristas, também nos cuidamos, para que não aconteça isso. Bom, sobre... Está no fim. Mas sobre o Balneário Santa Rita, eu não sou de acordo da forma que estão fazendo. Não sou de acordo. Eu acho que nós temos que sim... Eu tenho certeza que muita gente está fazendo planos de governo, né? E acredito que vai sair isso sim. Tem que voltar a ser o que era no passado, aquele Balneário Santa Rita. Tem que se dar um jeito. E não simplesmente acabar com um local turístico grandioso que nós temos em Farroupilha. E não tem mais tempo, senão eu iria falar de outros lugares, que é do Parque Espinheiro e também do Parque de Imigração Italiana. Mas muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereadora Glória. A palavra continua à disposição dos senhores vereadores. Espaço de liderança para o vereador Sidney Catafesta. Eu quero aqui registrar, essa semana, então, se iniciou uma obra tão importante na comunidade de Nova Sardenha. Agradecer aqui o nosso deputado Darley, deputado federal, empenhado com esse município em várias questões, é na saúde, é no esporte, é no lazer. E agora, então, foi na liberação do recurso, que já está na Caixa desde o mês 3, e agora, então, trabalho do setor de planejamento na elaboração desses projetos. Quero aqui agradecer a prefeitura, agradecer o planejamento, todos que fizeram parte da execução desses projetos, que são, então, referente a 3 praças de lazer. Bairro Industrial 2, nos próximos dias inicia a obra também. Bairro Imigrante, que é um bairro que cresceu muito, aquela região
aqui do Imigrante, receberá uma praça de lazer e também Nova Sardenha, que iniciou essa semana. A comunidade está de parabéns pela luta, pelo trabalho. Todos ali estiveram unidos e continuam unidos em prol do melhor para toda a comunidade e para a nossa cidade. Agradeço ao deputado Darley mais uma vez, que vem auxiliando nossa querida cidade, nosso querido Farroupilha. Isso é motivo de orgulho de levantar a bandeira do PSD, um partido que vem crescendo muito no Brasil e também crescerá muito nessas eleições municipais, onde 83 municípios do estado do Rio Grande do Sul já têm pré-candidato a prefeito para a próxima eleição, para disputar as eleições. Isso é um avanço grande no partido e Farroupilha não será diferente, contando com a nossa pré-candidatura a prefeito nesses próximos dias que se iniciam. Então, quero aqui mais uma vez dizer a essa casa que a questão do balneário é questão pública, é uma questão que merece novamente uma atenção dessa casa, uma audiência pública quando voltar à normalidade à nossa cidade com essa pandemia que vem afastando do emprego, que vem gerando descontento geral na comunidade, entre outras ações. Precisamos discutir o que é melhor para aquele espaço. Voltar o lazer ou permanecer aquele abandono? Tem que analisar. Essas são as questões. Questões que têm que ser levantadas. Vou registrar aqui, porque eu não tenho papas na língua. E o que tem que dizer, eu digo mesmo. Aos desocupados de plantão, os fake news, que andaram circulando uma lista com o meu nome de auxílio emergencial, vocês não têm o que fazer. As pessoas que ali receberam são pessoas que necessitam. Ah, mas é empresário, você sabe quanto é o faturamento do microempreendedor? Você sabe quanto que ela faturou, essa pessoa, se ela recebeu porque tem direito? Ah, mas é um advogado, mas se ele é um advogado, microempreendedor, e não tem processos, não pode ganhar, tem que ganhar. Tem uma boutique, tem que ganhar. É funcionário, desempregado, tem direito a ganhar. É mãe de família com 2, 3 filhos, tem direito e tem que ganhar. E aí vão ali e tentam mais uma vez denigrir a minha imagem, não vão conseguir. Cambada de desocupados, divulgando lista com meu nome. Eu doei do meu salário e continuo doando para ajudar essa comunidade. E mais uma vez o registro, presidente, até o final do mês, pelo período eleitoral, o projeto nosso Farroupilha contra o Vírus fica à disposição. Quem puder, quem quiser contribuir, essa é a última semana, com alimentos, com produtos de higiene, para que a casa possa fazer a destinação. Não é o Catavesso, não é nenhum de nós, é a casa. Eu sei que todos, de uma forma ou de outra, já estão contribuindo. Muitos são neutros, não falam, mas dentro do coração sabem o que já ajudaram. Eu sei da luta de cada um. E os desocupados de plantão nem sequer vão ali pedir se a comunidade está precisando de alguma coisa. Ficam ali, fake news. Mas olha, gente, vocês na terra só estão para atrapalhar. E os bons, Jesus chama antes. Perdi um grande amigo num acidente ali na frente da rodoviária. Acidente de moto, aonde tem um pardal do dinheiro público que não está funcionando de novo. Mas olha, ainda bem que terminou, mas é uma vergonha que o prefeito possa rever esse contrato do cercamento eletrônico. Ou funciona de fato aquele pardal, ou tire de lá aquela caixa de abelha que lá está, porque não está funcionando em nada. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Vereador Tadeu Salib dos Santos, espaço de liderança do Partido Progressista. PP. Senhor presidente, senhores vereadores, como está difícil de nós conseguirmos manter o equilíbrio diante de tantas situações.
Nessa semana, falou agora também o vereador Sidney Catafestas. Há algumas coisas que nos tiram o chão. Que nos tiram o chão. Quem lembra da farmácia Santa Teresa do Hospital Cibele? Este jovem de 50 anos, podemos ainda dizer jovem, tinha muito por viver, onde o seu trabalho foi um dos primeiros motoboys de Farroupilha, entregando medicamentos da farmácia Santa Teresa, ainda o Paim. Uma pessoa a qual deixa para nós um sentimento de saudade extremamente grande. E me permitam lembrar, e eu lembro deste menino, na época em que o CTG Ronda Charrua disputava o Fegarte, onde a Fernanda, a sua mana, dançava na invernada do Ronda Charrua, e em diversos eventos do Ronda Charrua, lá estava o Lucas Estevam Kunzler. Para nós que somos pais, somos avós, para quem é mãe, geradora de uma vida, eu quero dizer a vocês de que esta semana nos colocou à prova com essas duas pessoas. O Paim, uma pessoa de uma nobreza incrível, de uma perseverança naquilo que ele sabia fazer, com toda a honestidade do mundo, e o Lucas, aquele menino que eu lembro e que vi praticamente nascer e crescer, olhar para os pais e nada poder fazer, porque o nosso sentimento neste momento é o sentimento deles, porque nos colocamos como pai, nos colocamos na figura da mãe, e a impotência vem diante de que qualquer coisa que fizermos, de nada adianta para confortar. Mas a Câmara de Vereadores hoje, falando em acidentes, ao qual ninguém pode dizer que está livre ou que estará livre amanhã, feliz daquele que nunca passou por essa situação. Por isso, senhor presidente, eu peço com toda a humildade, em nome daquelas pessoas que não puderam, devido à pandemia, levar o seu abraço, o seu carinho, a sua solidariedade, porque às vezes não precisa se falar absolutamente nada. Apenas um abraço é o suficiente nesta hora. Palavra nenhuma conforta, mas quem sabe aquele abraço fraterno e irmão. Então eu quero aqui, em nome da família Paim, levar para eles o nosso carinho, o nosso abraço fraterno. A família Kunzler, Daicir, doutora Anícia, também ao Júnior, a Fernanda e a todos que se somam na família. A esposa do Júnior, o Juliano, me fugiu o nome, Gabriela, a Gabi, né? Muito obrigado ao nosso presidente.
E eu pediria, senhor presidente, se possível, nós fazermos um minuto de silêncio por um sentimento acidental que aconteceu com famílias que precisam, quem sabe, também da manifestação desta casa. Tenho certeza absoluta que faremos isso com todo o respeito do mundo e pedindo a Deus que, se houver algo que nós possamos estender a nossa mão, que a gente seja fraterno neste momento. Nossa parte, eu pediria um minuto de silêncio ao encerramento desta sessão. Muito obrigado, vereador Tadeu Salib dos Santos. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Se nenhum vereador quiser fazer uso da palavra, eu acuso o recebimento do ofício número 109 de 2020. Excelentíssimo senhor presidente Fernando Silvestrin, presidente da Câmara Municipal de Vereadores, Farroupilha, Rio Grande do Sul. Assunto: projeto de lei, regime de urgência. Senhor presidente, honra-nos cumprimentar Vossa Excelência na oportunidade em que solicitamos a essa egrégia Câmara de Vereadores a apreciação em regime de urgência, nos termos do artigo 35 da Lei Orgânica Municipal, do projeto de lei número 33, de 29 de junho de 2020, que autoriza a abertura de crédito especial. Atenciosamente, Pedro Evori Pedroso, prefeito municipal. Nós já então vamos encaminhar o projeto de lei número 33 de 2020 para as comissões de Constituição e Justiça e Finanças e Orçamento. Então, antes de nós encerrarmos, nós vamos, atendendo à solicitação feita pelo vereador Tadeu Salib dos Santos, fazer um minuto de silêncio, então, em memória de Lucas Estevam Kunzler e Marcos Paim. Mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão ordinária. Agradeço a todos os senhores vereadores e ao público que nos acompanhou. Boa noite a todos. A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.